Ó, apertou aqui. Mano, ele começa aqui. Então aqui tem que ser o Waze, né? Então acho que aqui é Waze, mano. Se não for Waze aqui, coloquei pra trás. Colecionador, já tá contando a ROM? Ainda? Já tá contando a Runner? Não, ainda não. Ela começa a contar a partir de agora, mano. Salve, Júnior! E a Letícia hoje me lembrou, ó. Ela falou, start! A partir da hora que eu aperto start aqui, ó, é que começa a valer. Tá, gente? Valendo. Eu apertei um pau sem querer, ó. Perdi alguns centésimos. Rodo. Esse é o esquema de fazer, mano. Ai, caraias. Colecionador, quando que é que você tem que apertar... Quem tem que apertar aquele botão ali do estágio 1 pro 2 é eu. Ai, caramba, foi rápido. Por quê? Eu registro isso quando eu perco o controle da gameplay. Ai, não... Põe não. Ó. Eu registro conforme... Eu registro conforme eu vou passando, ó. Ai! E aí aperta start pra cortar as cenas mais rápido. Vambora! É ou não é o real pessoal? Ah, que delícia! Tacou pro outro lado! Deu errado, hein? Ai. Vamos que vamos, tamo indo. Receba! Tamo na run boa! Tamo na run boa! Boa! Bora, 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 time! Bora, Up! Bora, Rodolfo! Confia, Borracha! Confia, Júnior! Melhor anime! Ó, ó! Que sujeira! Ele correu, mano! Foi, ó. Vambora, vambora, ô gato. Salve, ô gato. Ai, caramba, eu tô pausando. Confia. Bora, bora, bora. 4 minutos. 4 minutos. Cuphead, que lute. Ah, mano. Tomei esse dano, ó. Ah.
às vezes tem que pegar um pouquinho de longe, ó. Sabe por quê? Olha, pra ele não agarrar, sabia? Ah... Passamos. Vambora, vambora, né, Enio? Confia, pai! Bora, Pokémon! Final! Agarramos! Passamos! Tempo bom, hein? Tempo bom! Tempo bom, hein? Esse cara é embaçado. Ai, não era, perdi tempo. Receba! Receba! Oh, defendeu. Passamos, canalha. Tempo bom. Tempo bom, pai. Nós temos um minuto pra salvar ainda. Pai, tá salvo, borracha. Põe Etetra no comentário, mano. Me consuma. Você é maluco, pai. E eu não quebrei só um recorde, não, hein. Eu quebrei dois recordes. Eu quebrei dois recordes na minha primeira tentativa ao vivo, pai. Você viu isso, cadeira? Por que que é bom ficar treinando à tarde? Nossa! Carai, pai! Já passamos de primeira! E detalhe, tá no Waze! Tá no Waze! Tá no Waze! No modo mais fácil! Nós vamos jogar agora, ó! Eu tô emocionado, mano. Carai, pai. É tetra, borracha. É ou não é, cadeira? 140 pessoas aqui, ó. Que demais! Caramba, mano. Tá lá, borracha. Novo inscrito do canal! Perfeito! Vou mostrar pra vocês no site.